Segura aqui não, segura aqui não. Joga assim, piscando, vai. Segura aqui não, seu Zé. Bota na parede, bota na parede, pronto. Pega na parede, bota. Pega na parede, já piscando. Meu Deus, meu Deus. Meu Deus, meu Deus. Meu Deus, meu Deus. Pessoal, vai só subir mais. Pessoal, subir mais. Obrigado, meu Deus. Calma aí, calma aí, Zé. Calma aí. Puxa ele pra cá, puxa. Vai baixando o cabelo. Puxa o cabelo, puxa o cabelo. Calma, calma, calma. Só fica calma. Calma, calma. Sente, sente. Sente, sente. Sente, sente. Sente, sente. Pode sentar, pode sentar. Pode sentar, sente. Calma aí. Não, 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 não. Me dá a mão, me dá a mão. Vamos ver ele aqui, peraí. Solta a corda, gente, solta. Solta a corda, solta. Solta aqui, pé, aqui, pé, aqui, pé. Pode ficar em pé, não pode? Graças a Deus. Obrigado, Jesus. Mais outra vitória, seu Marcelo. Pronto, vá, vá aqui pra trás, pra trás. Agora vamos subir, meu bombeiro. Melo, Ratinho, me vá. Marcelo, Jesus te ama, Marcelo. Ele está sentindo alguma coisa. Está sentindo alguma coisa? Está soltando a corrida, pessoal, viu? Tem a cabeça, tontura. Está tudo? Agora é bom. É outra, é só você aqui, ó. Na mão, você aqui, ó. Ai, Deus, obrigado, Senhor! Vai, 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 não, segura aqui não, segura aqui não. Joga assim, piscando, vai. Segura aqui não, seu Zé. Bota na parede, bota na parede, pega na parede, bota. Pega na parede, já piscando. Graças a Deus, meu Deus. Graças a Deus, graças a Deus. Graças a Deus. Calma aí, calma aí, Zé, calma aí. Puxa ele pra cá, puxa. Vai baixando o cabelo, puxa o cabelo, puxa o cabelo, puxa o cabelo. Calma, calma, calma. Calma, calma. Sente, sente. Sente, sente, sente. Sente, devagarzinho, sente, sente. Pode sentar, pode sentar. Pode sentar, sente. Calma aí. Não, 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 não. Me dá a mão, me dá a mão. Vamos ver ele aqui, peraí. Solta a corda, gente, solta. Solta a corda, solta. Solta aqui, pé, aqui, pé, aqui, pé. Pode ficar em pé, não pode? Pronto. Graças a Deus. Mais outra vitória, seu Marcelo. Pronto, vá, vá aqui pra trás, pra trás. Agora vamos subir, meu bombeiro. Melo, Ratinho, me vá. Marcelo, Jesus te ama, Marcelo. Ele está sentindo alguma coisa. Está soltando a corrida, pessoal, viu? Tem a cabeça, tontura. Acordou, isso. Está tudo? É outra, é só aqui, ó. Na mão, você aqui, ó. Ei, o Ricardo, vai, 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 vai,